Oferecimento Pereira Tintas, Barbeta Lava Rápido, Up Piscinas, Sorro Moda Masculina. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. O Marmitex da Ivonete está com novidades. Na compra de qualquer produto você concorre a deliciosas quitandas aos sábados. Não fique fora dessa. Na tarde deste domingo, 6 de setembro, quarto pelotão do Corpo de Bombeiros de Guaxupé foi acionado para atender um incêndio em residência no município de Guaranésia. Chegando ao local, a casa estava tomada pelas chamas, onde os bombeiros, através de técnicas de combate a incêndios, conseguiram debelar as chamas, evitando que outras residências próximas fossem atingidas. A estrutura do imóvel ficou comprometida devido ao incêndio, sendo a casa interditada após avaliação em conjunto com a Defesa Civil de Guaranésia. Não houve vítimas, sendo que a residência não era habitada. A perícia foi acionada para verificar as causas do incêndio. Guaxupé tem gradativamente retomado as suas atividades. Tudo seguindo o programa Minas Consciente do Governo Estadual. Sabemos o quanto esta retomada é importante para a economia local, mas isso só está sendo possível porque há bons índices no combate e na prevenção ao coronavírus. Continue utilizando máscaras ao sair de casa. Mantenha o distanciamento social e evite aglomerações. Prefeitura de Guaxupé, com você no combate à Covid-19.